Fala aí, pessoal do YouTube, tudo bem? Cadum na área. Qual é o seu mundo? Meu mundo é este aqui hoje, ó. Dia 19 de janeiro de 26, 10 da manhã. Olha o que eu encontrei aqui, ó. Todo imponente. Vou terminar. Tô aqui no ambiente da Saracura, que ela não apareceu hoje, né? É isso aí. E aqui tá o Cadum, né? Observando pássaros e observando agora jacaré de tronco. Não, lagartixa. Não, também não. Terminar nele lá, ó. Tá fazendo pose. Fui.